mas não pode nos tirar daqui. Só a Penélope pode desfazer o feitiço. Ou as gêmeas podem canalizar a mágica. Bem provável, já que a Alice deve achar que eu tô dando um bolo nela. O ego dela poderia diminuir um pouco. Eu não sou esse tipo de cara. Eu não esqueço as pessoas assim. Relaxe, só passou 12 horas. Não é isso. Faz apenas 6 semanas que... Sua namorada morreu. Cassie. É loucura, mas eu ainda sinto. Como se eu a tivesse traído. Se eu ainda tentar fazer tudo pela Alice, talvez... Está exonerado? Eu não sei. Talvez. Olha, Rafa. Você passou por algo terrível. E tudo bem ficar de luto pela sua namorada, mas você não pode fingir que gosta da Alice para se sentir melhor. Não está fazendo bem para ela. E nem para você. Mais um minuto. Rafa, eu não simplesmente mandei Landon embora. Eu mandei para alguém que encontrará a mãe dele. Você o mandou sozinho? Para encontrar a mulher que abandonou? E se ela for incrível e ele finalmente terá uma família? Ele tinha família. Ele tinha a mim. Uma equipe não é uma família. Família é sempre para sempre. É, você deve estar certo. Ele não é do meu sangue. Mas é meu irmão. E não é por nada não, mas você deveria investir mais em amigos. Para compensar a família que você não tem. Acabou o tempo, menina solitária.